Toda cara violenta, toda pessoa violenta que você vê, o Rafael. Mas o Adélio era bolsonarista? Nunca foi, eu não sei. O Adélio, ele tinha sido, eu, pelo que eu ouvi, vi a mesma coisa da história da facada. Eu ouvi falar sobre o Adélio quando ele esteve lá no campo de armas, lá no, naquele negócio de tiro, né? Que é escola de tiro. É. Junto com o filho do Bolsonaro. Esse correu por todas as redes sociais, pela imprensa, que ele esteve lá antes, que ele esteve depois no hotel lá perto. Mas ele não era nem, nunca foi do PT, aquele cara. Ele foi, parece que 10 anos atrás, filiado ao PSOL. Que não tem nada a ver com o PT também, é outra agremiação. Ele deve ser solto, o Adélio? Olha, ele, pelo que eu vi de alguns processos, que eu olhei alguns apensos dos processos dele, ele foi considerado sofrendo das faculdades mentais. Então, o direito brasileiro prevê, nesses casos, que ele seja internado. O senhor soltaria ele se o senhor fosse o juiz? Não, soltaria não. Mas se ele não é cônscio das suas faculdades mentais, ele tem que ser internado para tratamento. Se algum dia ele se recuperar, ele deve ser solto. Né? Mas, caso não se recupere, ele tem que continuar, até mesmo para protegê-lo, né? Protegê-lo e também. Mas o senhor disse que não tem certeza a respeito da facada. O senhor, sendo o juiz, o senhor soltaria. Não, não pode. Se você, o senhor não se tem certeza. Olha, mas se foi feita uma perícia, o Rafael, foi feita uma perícia. E nessa perícia detectou-se que ele não pode, ele é inimputável, inclusive. Que ele não tem, as faculdades mentais dele estão comprometidas. Okay. Nesse caso, o que tem que haver? O juiz tem que mandá-lo recolher em uma... Ok. Desirê, um minutinho para a gente mudar o assunto. Você acredita que a facada existiu ou duvida dessa facada? O Cipriano foi polêmico nessa declaração. Ele disse o seguinte: não tenho certeza que houve a facada. Houve para você, Desirê, uma grande conspiração que envolveu a equipe médica, que envolveu a multidão, que envolveu a grande mídia, a pequena mídia, o WhatsApp. Foi uma grande jogada, Desirê? Qual a sua análise? Impossível que tenha sido uma jogada. Todo mundo acompanhou, viu os vídeos acontecendo ali na hora, o sufoco que foi, depois o atendimento que ele teve lá no hospital em Minas Gerais. Várias reportagens aconteceram de frente lá para os hospitais em que ele estava sendo atendido. Isso é um absurdo, é claro que aconteceu. Inclusive, ele mostrou depois a cicatriz, mostrou tudo que estava passando. A gente acompanhou junto com o Bolsonaro em tudo que aconteceu. Inclusive, isso trouxe uma comoção nacional que fez a gente realmente temer pela vida daquele candidato, que a princípio estava levando multidões para as ruas, inclusive culminou na própria eleição dele. Mas agora eu acho que o caso do Cipriano... Estava em quarto lugar nas pesquisas naquela época. É um caso grave, é um caso muito grave, porque realmente, primeiro ele fala que ele não sabe se houve a facada, depois ele fala que mesmo não sabendo se houve a facada, ele como juiz iria manter preso o possível criminoso. Então, seu Cipriano, o senhor está realmente com muito problema mental, eu fico com dó do senhor, porque o senhor sabe como advogado que caso, eu estou trazendo a possibilidade, caso não se saiba realmente se aconteceu um fato ou não, essa pessoa não deve ser punida por causa disso, mas o senhor realmente com um problema cognitivo diz que mesmo a pessoa tendo cometido alguma coisa... a pessoa não é assim. Pode o inimputável ser ele não pode pessoa... ser julgado, doutora. Enfim, é muito grave. O inimputável ele não pode não ser a mesma coisa da senhora julgar nós uma criança. Nós não estamos tratando disso. O que o senhor trouxe foi o fato de ter acontecido a facada ou não. O senhor disse de não, eu estou dizendo que eu não estava lá. Ou seja, eu não estava lá e eu não posso afirmar que houve facada. De dizer que o senhor está contra o Bolsonaro, que coisas óbvias que aconteceram. Não sou eu, não. O senhor está querendo dizer que não aconteceu. Deixa ela concluir, senhor. Apenas para concluir aqui, eu acho importante que as pessoas saibam disso. Uma pessoa que oferece qualquer tipo de perigo para a sociedade, uma pessoa que rouba, que mata, que desvia dinheiro, essa pessoa, ela deve ser afastada da sociedade, ela deve pagar por aquilo que ela fez. E agora a gente vê o senhor falando que não, o Lula não fez mal nenhum, o Lula fez muito mal à população brasileira, porque uma pessoa que desvia dinheiro, que rouba o dinheiro tá que era para ir para a saúde, prova, educação, doutora, segurança, não, ter feito com que esse dinheiro prova, fosse para suas ditaduras socialistas, que fossem para empreiteiras, essa pessoa, ela cometeu um crime e ela merece ser punida sim. Agora, o problema, sabe o que aconteceu? É que a justiça no Brasil não pode ser mais
confiável. Infelizmente, o STF, que deveria ser o guardião da Constituição... Não, a senhora não está atacando o STF, porque a senhora respeita... É, a senhora está advogando, a senhora não pode fazer isso. A Constituição... O que, que, não pode que eles fizeram? Que eles fizeram uma atitude política. Sendo assim, o que as pessoas fazem? Passam a não confiar mais na justiça. Infelizmente, a gente entende que a população passa a ser respeitada, as pessoas elas vão tratar de cuidar para que socialmente as coisas sejam processadas no devido processo legal, né? Vamos dizer que todos os crimes sejam processados no devido processo legal. Só que, infelizmente, quando a justiça passa a ser desacreditada, as pessoas passam a querer fazer justiça com as próprias mãos. Okay. Eu não estou aqui para falar que o STF é uma instituição errada, mas os ministros foram errados no ponto que fizeram e que, sim, merece um julgamento de impeachment, no mínimo, porque a gente sabe que, principalmente, o ministro Alexandre de Moraes está completamente Nossa. Enlouquecido, atuando politicamente e perdendo totalmente a mão, em vez de defender a Constituição, defendendo interesses específicos.